Olá pessoal, sejam bem-vindos ao quarto capítulo do Livro Aberto. Eu sou Maximiliano Leitão, colaborador do canal O Dia Sem Amanhã. Estou falando com Roberto CP Júnior, responsável pelo canal. Tudo bem, Roberto? Como é que tá o tempo aí? Tá mais fresco? Tá mais fresco aqui. E aí? Campinas costuma ser muito, muito quente, né? É mais quente, mas refrescou bastante esses dias aí. Hoje nós vamos falar do livro Os Apóstolos de Jesus, da editora Ordem do Grão na Terra. É um livro que na capa já se observa que não aparece o nome do autor, porque não é um autor só, Maximiliano. São vários autores, são videntes que conseguiram trazer para a nossa época o que aconteceu com as pessoas que conviveram com Jesus e que procuraram espalhar a palavra, né, a doutrina dele aí pelo mundo naquela época. Essa descrição dos videntes é bem interessante, porque às vezes um foca um lado mais terrenal, outro um lado mais espiritual, e assim a gente tem uma visão de conjunto de como aconteceu tudo aquilo. Primeira parte, ele trata da vida de Maria Madalena, não a vida inteira, logicamente, mas nesse momento em que ela encontra com Jesus. E a segunda parte fala dos apóstolos. E existe até um livro de bolso da mesma editora, só com essa parte de Maria Madalena, separado. A imagem que atualmente a gente tem de Maria Madalena não corresponde à realidade, muito diferente, muito distorcida do que foi na realidade. Ela foi retratada ao longo do tempo aí como uma pecadora, sem valor nenhum, e ela era uma pessoa muito culta, rica, poderosa, bonita na sociedade lá. Só que ela sentiu um vazio muito grande dentro de si. E ela tinha um anseio de auxiliar o próximo também, estava latente nela, ela não sabia o que fazer dentro daquele momento que ela vivia. A verdadeira vida dela é bem diferente do que ficou para a posteridade. Em uma parte do livro que mostra bem isso, é no primeiro encontro dela com Jesus. Jesus estava na casa de Simão e ela apareceu lá. E o Simão que expôs ela para fora, disse que é uma grande pecadora, perguntou para Jesus se não queria mandar ela embora, e Jesus recusou. Quando ela chegou, ela ficou tão emocionada que ela chorou muito, lavou os pés de Jesus com as lágrimas dela, ela sentiu assim uma emoção muito grande. Ou seja, ela tinha pecados como todo mundo, né, Matheus? Sim, não era nada assim, era nada assim exagerado, assim, a grande pecadora. Isso não é a verdade. E uma coisa bastante interessante é que o livro mostra aquilo que passa no íntimo de Madalena, né? Ele é assim, aquilo que tocava ela no íntimo, assim. Então essa percepção do detalhe do íntimo, de como ela intuía as coisas, é bem interessante no texto. Então, e no livro descreve também como ela convivencia aquele momento da morte de Jesus de uma forma muito viva, assim. Outro aspecto relevante, viu, Maximiliano, é o papel que Maria Madalena teve na transformação de Paulo, que na época se chamava Saulo, né? Saulo de Tarso. O Paulo, Saulo de Tarso, lá, ele era um fariseu na época, e ele, de certa forma, incumbiu-se de perseguir os cristãos novos ali que estavam, né? Então, ele tinha alguma coisa no íntimo dele que ele não sabia o que que era, e aquilo, cada vez mais ele se ia atrás dos cristãos, né? E nesse processo todo aí de perseguir os cristãos, tinha um momento lá que ele estava na estrada lá para chegar Damasco. Em Damasco, e aí ele encontra a Madalena no meio do caminho lá, né? Ele percebe que ela está caminhando sozinha ali na estrada, e resolve conduzir ela até a cidade mais próxima. Só que ele queria... ele é mais ou menos uma exigência. É, exatamente. Ele viu que ela era cristã e quis menosprezar ela, né? No sentido de que ela era mulher, estava sozinha lá, e falou, não... Mulher sozinha... Tinha mais que ele queria conduzir ela e forçou ela a ser conduzida. Forçou, e ela era muito altiva, ela rejeitou isso. Sim, eu me lembro rejeitou bem. Totalmente. E aí tem uma frase muito interessante no trecho lá, que ela rejeita essa questão, e ela diz o seguinte: eu agradeço, minha proteção e escolta são maiores e mais poderosas do que os exércitos do imperador. Dá-me passagem, Romano, e deixa-me em paz. Bom, aí o Paulo ficou louco com isso. É, essa rejeição tocou muito ele, assim, né? Muito. Ele ficou muito mexido, há poucas palavras, e ele ficou tocado ante
a convicção dela, né? É. E aquilo Bom, deu a pensar nele, né? basta dizer que ele pegou ela à força, pôs um cavalo e levou com ele, né? Mas aí Sim. quem quiser saber o que aconteceu depois, Ah, o sim. livro descreve com detalhe. Mas na verdade, Maria Madalena ajudou ele ali, Sim, né? dali Ao para frente enfrentá-lo. houve uma mudança drástica na vida dele. Esse momento aí foi decisivo para ele, né? Olha, Maria Madalena foi uma personagem extraordinária. E o livro relata também o encontro dela com Pilatos. O livro descreve que o governador ali, o Pilatos, né, ele ficou Sim. fascinado com a descrição que ela fazia de Jesus. Quando ela saiu, ele encontrou um bilhete, isso é o que a história conta, da esposa dele advertindo Pilatos para não se envolver com Jesus, porque ela tivera um sonho. Ela havia tido um sonho significativo com Jesus. É curioso, viu, Max, que essa passagem foi conservada na Bíblia, embora num momento diferente. A Bíblia Sim. diz que isso aconteceu, quando ele estava perguntando se o povo queria libertar Barrabás ou Jesus, e aí a esposa teria mandado dizer ao marido o seguinte: não te envolvas com esse justo, porque hoje em sonho muito sofri por teu respeito. Isso está em Mateus, capítulo 27, versículo 19. Ou seja, o que aconteceu na realidade foi um bilhete da esposa. E na Bíblia apareceu como se ela tivesse procurado advertir o marido na época que ele, naquele momento que ele estava perguntando se o povo queria libertar Barrabás. É, o local, né, o momento que foi o bilhete é diferente. Bom, aí a gente já falou bastante Maria Madalena. E a segunda parte, Max? É, a segunda parte fala dos outros apóstolos, como é que foi Sim. a atuação depois da morte de Jesus, né? Sim, E é isso um é. relato muito rico e detalhado, né, as diferenças de personalidade dos Ah, sim. apóstolos, a atuação deles. É curioso a gente notar o seguinte, que todos eles eram pessoas bem intencionadas, mas tinham concepções diferentes, e tinham fraquezas, e tinham defeitos, como qualquer pessoa normal. Não eram pessoas divinas, nada disso. Então é Sim. bem interessante a gente acompanhar as decisões deles, as discussões entre eles quando havia dúvidas sobre algum preceito da doutrina. É muito interessante mesmo. Eram pessoas com boa vontade, mas pessoas normais, né, Maximiliano? Normais. E até você percebe também uma certa condução de colocar pessoas diferentes juntas, como que elas trabalhavam, uma complementando a outra nas suas atuações. Isso é bem interessante. E, logicamente, que a atuação dos apóstolos começa realmente quando eles tiveram aquele vivenciar, quando eles recebem as línguas de fogo, que no Pentecostes, que aparece na Bíblia. Isso foi um momento que mexe muito com eles, né? Altera totalmente a disposição deles na atuação. É verdade. Você sabe que esse evento, esse acontecimento da efusão de forças no Pentecostes é considerado hoje como uma coisa que aconteceu só naquele momento, só naquela situação, porque havia sido prometido por Jesus. Sim. Jesus havia dito que enviaria força para eles e que foi direcionado exclusivamente para os discípulos. Mas não é assim não, né, Maximiliano? Não, Não é é isso porque é não, uma coisa que acontece todos os anos. É claro né? que naquele momento, como os discípulos estavam bem abalados com a morte de Jesus, eles acabaram sendo preparados para receber essa força. Eles estavam concentrados ali em oração. Mas é um evento que acontece todos os anos num determinado período. Mais ou menos próximos aí àquela época que aconteceu no Pentecostes naquele momento. Mas também para assimilar essa força, é necessário que você esteja com a alma aberta, como os discípulos estavam naquele momento, Estava, né? E com humildade para poder sim, receber, é uma coisa importante. Pois é, mas você sabe que o livro mostra que alguns tinham interpretado que eles deviam atuar em Jerusalém, enquanto que outros eram de opinião que eles deviam sair e levar a palavra, levar a doutrina de Jesus para longe. Então, houve assim a primeira. Não foi assim uma cisão, né? Mas é uma diferença de opinião bem clara, bem nítida entre os discípulos naquele momento lá. Sim, muitos ainda estavam tocados ali que o povo judeu era o povo escolhido e eles queriam que a palavra ficasse ali. E só que o apóstolo Paulo lá foi o único deles que não conheceu Jesus, ele era totalmente contrário a isso. Ele queria sair, né, divulgar em outros locais, ficava até às vezes indignado que os discípulos ficavam parados naquele local lá em Jerusalém e não saiu do lugar. Pois é, Paulo ele não compreendia esse tipo de atuação. Ele achava que realmente tinha que sair para divulgar. E tem até uma passagem num livro assim bastante específica sobre isso, bastante emblemática. É o momento em que ele estava em Tarso, na casa dos pais. Aí recebeu a visita de Barnabé.
que contou para ele o que estava acontecendo lá em Jerusalém, falou da comunidade de Antioquia, e o Barnabé perguntou para o Paulo por que todos os discípulos não se esforçam em ir para lá. Porque já era uma comunidade crescente lá, né? É. A resposta de Paulo é bastante interessante, eu marquei aqui para ler para vocês. Ele diz o seguinte: um semeador, querendo cultivar seu campo, também não joga todos os grãos no mesmo lugar. O que adianta todos os discípulos pregarem em Jerusalém ou nos arredores mais próximos? Deveis sair para o mundo, ó discípulos. Assim João me contou. Por que não o fazeis? Alguns dos discípulos já viajaram. Pedro está em Cesareia, ponderou Barnabé, defendendo os ausentes. Mas Paulo meneou a cabeça. Qual a distância de Cesareia a Jerusalém? Tu viajaste mais longe agora quando me visitaste, Barnabé. Então, aqui, Maximiliano está dizendo o seguinte, que Barnabé tentou defender os outros discípulos, né? Ele falou assim, olha, você andou mais para vir me visitar do que os discípulos até agora. Perguntou qual a distância de Cesareia a Jerusalém. Eu fiquei curioso, fui ver qual a distância de Cesareia a Jerusalém. É de 120 quilômetros. Para Paulo, isso era distância, não era nada. Pois é, Max, naquela época não tinha outra maneira de divulgar a palavra. Não tinha jeito, não tinha nada, não tinha. Então eles tinham que andar, tinha que pôr o pé na estrada, na poeira e sair pelo mundo. Ele achava 120 quilômetros por Paulo, não era nada. É. E Paulo acabou, com o tempo, fundando várias comunidades. Ele vai indo e é muito importante que ele vai seguindo a sua condução espiritual e ele vai mandando os caminhos que ele tem que percorrer e vai adiante. Né? Já chegou a pregar na Ásia Menor, depois foi em relação aos gregos e chegou até Roma, finalmente, né? Os gregos, ele teve muitas vivências, porque o que valia naquela época era apenas a palavra, a oratória. A oratória, ali, né? Então, você está falando em relação aos gregos lá, né? Isso, de Atenas, né? Exatamente, e chegou até um momento lá que as pessoas ficaram tocadas, porque ele era uma pessoa também muito culta, né? Tinha vocabulário lá, então conseguiu até tocar o pessoal, porque em Atenas eles gostavam de fazer aquelas debates, né, e tudo mais, e ele entrava naqueles debates também e conquistava as pessoas pela oratória. Uma vivência interessante, bastante elucidativa, inclusive para a história, é o encontro dele... Os vários, né? Não foi um só, com o imperador romano na época. Ah, o Nero. Para ele chegar ao Nero, ele fica um tempão ali no aguardo, né? Tem uma trajetória bem grande até ele conseguir chegar ao imperador, porque foi anunciado para ele que ele tinha que ir para Roma e falar com o imperador. E aí, logicamente, que trata lá da questão da personalidade do imperador, que é uma pessoa totalmente imprevisível, né? O humor dele não dava para saber o que, que ele. Totalmente. A ação dele naquele dia. E ele era muito influenciado, tanto pelas pessoas, né, no seu entorno, e como também era muito suscetível aos prazeres terrenos, né? Muitas vezes ele se disfarçava e ia lá se embebedar lá no bar com o povo lá, porque ele tinha esse esplendor. Ele queria saber o que, que o povo pensava dele, né? Isso, então ele se disfarçava. E também tem uma influência que sua mulher tinha sobre ele, né, a Popeia. Essa Popeia ficou conhecida na história, com esse nome corretamente, mas foi uma influência bem ruim para o imperador, né, Max? Então, tem até um trecho interessante no livro, que Paulo, chega um momento que ele chega a tocar o Nero com suas palavras, porque ele usava o dom da oratória muito, e ele foi falando para o Nero foi se tocando com aquilo que ele falava, e depois ele encontra com a esposa. E aí ela aparece ali no salão, né, sem ser chamada. Exatamente. Tem esse trecho que fala o seguinte: não fora como se o próprio demônio tivesse colocado sua mão no jogo? Mal as palavras de Paulo tinham causado inequívoca impressão no imperador e já interferira essa mulher. Isso mostra a força da mulher e como a mulher também detém um grande poder aí no na forma de conduzir o homem tanto para cima, né, como a gente comentou ali com Madalena, quanto o homem para baixo. E tem vários exemplos disso em outros livros da editora. Há muitos. E aquele caso lá do incêndio de Roma, Maximiliano, foi exatamente aí como passou para a história? Ou não teve incêndio nenhum? Como é que foi? Teve mesmo incêndio? Teve incêndio, foi bem parecido e tem uma coisa interessante,
no livro, porque chega um determinado momento que o pessoal comenta que o Nero tá ficando meio, Meio piradão. meio pirado lá. E aí chega um momento que ele vai lá no, nesses locais aí que ele se costumava a se disfarçar e incumbe algumas pessoas de incendiar os quatro cantos de Roma. E aí ele falou, ó, o lugar que fica mais iluminado, o fogo fosse mais brilhante, ele daria um saquinho de dinheiro lá para quem ganhasse o feito. O feito, né? Agora, ele se disfarçava, mas as pessoas percebiam que Ah, que era o sim, próprio imperador, né? capaz, né? Então, quer dizer, ele para se disfarçar e depois para oferecer dinheiro para quem incendiasse com maior luminosidade os quatro cantos de Roma, é porque as pessoas já sabiam que ele era imperador, Já e sabia, ele já. mesmo já devia estar bem bêbado para falar assim, né? E aí, logicamente, que o fogo se espalha, né? Só que isso causa também um problema, porque como as pessoas sabiam, e aí começou espalhar a notícia aí de que foi o imperador que mandou incendiar Roma, ele, para abafar um pouco, ele começa a perseguir os cristãos, né? E aí, toda aquela influência que Paulo já estava tentando causar sobre o imperador, né, acaba se perdendo nesse processo aí. E por fim, Paulo acaba morrendo, né, na prisão. Bom, Maximiano, eu acho que a gente varreu aí os principais elementos do livro Os Apóstolos de Jesus. Mas tem um trecho assim que toca muito também, que quando os discípulos começam a escrever a palavra, né, de Jesus e a dificuldade que eles encontram na escrita, como que vai passar a mensagem de Jesus sem perder o conteúdo? Então mostra um pouco disso também no livro, Marcos, Lucas, como é que eles começaram esse processo. E você gostaria de destacar algum trecho? Sim, só repassando o que você falou de Marcos e Lucas, que o livro conta as dificuldades que ambos tiveram para relatar o que Jesus tinha dito. Apesar de toda a inspiração espiritual que eles tiveram e da ajuda ali daqueles que conviveram com Jesus, isso deveria servir de alerta para as pessoas sobre os escritos dos evangelhos, porque não foi Jesus que escreveu. Aquelas passagens todas foram trazidas de memória muitos anos depois da morte de Foi. Jesus. Então, pessoas precisariam ver aquilo ali como, claro, algo precioso, valioso, mas não tomar o Dedigno, pé da né? letra. Claro, não tomar o pé da letra. Tem que usar a intuição para saber o que que realmente Jesus ensinou ali e o que que foi coisa própria, involuntária, que nem merece censura. As pessoas conviveram com Jesus durante bastante tempo, foi tirado deles de repente de uma forma brutal. Sim. É claro que eles colocariam sentimentos e convicções e concepções pessoais naquilo que eles escreveram depois. Então, isso deveria ser levado em conta para as pessoas que estudam a Bíblia. Mas o que eu separei aqui para finalizar, quando houve uma discussão entre os discípulos sobre a personagem Filho do Homem. Sim. Então, o irmão de Jesus, que é o Jacobus, que na Bíblia leva o nome de Tiago, né? Em português ficou com o nome de Tiago, achava que filho do homem era o próprio Jesus, era o filho de Deus. Agora, João, que sempre foi o discípulo que mais entendia Jesus, né? O discípulo que Jesus amava, que passou para a história, ele tinha uma opinião completamente diferente. Então, eu relatei aqui a frase de João quando apareceu essa discussão lá entre os discípulos. E Jacobos dizia que o filho do homem era o próprio filho de Deus. Então diz João, jamais, replicou João, excitado, Jesus foi e é o filho de Deus, e assim o será por toda a eternidade. O filho do homem, porém, virá da vontade de Deus quando chegar o tempo para o juízo. Quem será, ainda não sabemos. Mas Jesus anunciou, dizendo, ele surgirá do céu. Com isso, não aludia a si próprio. Jesus sempre falou do Filho do Homem na terceira pessoa. Sim. Quando vier o Filho do Homem, nunca falou eu, o Filho do Homem, nunca, Não, nunca, em situação nenhuma. Bom, Maximiliano, eu acho que fizemos uma resenha bem completa desse livro, que é muito tocante, é tem muito, muitos é. ensinamentos. A gente viaja para 2.000 anos atrás com esse Sim. livro. Tá bom. Então tá bom, Roberto. Até a próxima. Até, Max. Até a próxima.